partir de agora, você acompanha a programação da TV UESB. Aqui é formação, informação e conhecimento. O que o país deve escolher agora? A vida ou a economia? Os dois. Um não vive sem o outro. O mundo está mostrando isso para o Brasil. Olhe o caso de Milão, na Itália. Quando a cidade estava no mesmo estágio do coronavírus que estamos hoje, eles optaram por não fazer isolamento. Ao contrário, fizeram uma campanha de incentivo. Milão não pode parar. As pessoas foram às ruas, as escolas abriram, os negócios não fecharam. Depois de 2 semanas, a conta chegou. O coronavírus se espalhou de forma agressiva por toda a região. Famílias perderam seus avós, seus pais, seus filhos. O coronavírus não pergunta a idade. Hoje, por lá, não tem ninguém contando lucros. E o governo continua contando os corpos. Por ter adiado o isolamento, a quarentena em toda a Itália vai custar muito mais tempo, muito mais dinheiro. Não respeitar o isolamento matou um número muito maior de pessoas e dizimou a economia. Agora estamos aqui para decidir qual caminho seguir. Podemos aprender com os erros da Itália, da Espanha e dos Estados Unidos e começar desde já o isolamento de todos, preservando milhares de vidas e a nossa economia. Ou podemos voltar para as ruas e levar o Brasil ao colapso e às mortes. Nós preferimos manter as pessoas e a economia vivas. Afinal, para que deveria servir a economia, se não para o bem-estar das pessoas? Fique em casa. Sexta-feira, 8 de maio. População reclama da falta de acessibilidade no terminal improvisado. Conselho Nacional de Educação autoriza atividades não presenciais em todas as etapas de ensino. Comerciantes buscam estratégias para garantir o presente das mamães. E ainda, último episódio da série Mães na Quarentena. O UESB Notícias começa agora. Olá, seja bem-vindo ao UESB Notícias, aqui é informação, formação e conhecimento. As obras na Avenida Lauro de Freitas têm recebido várias críticas de vereadores e da população. A prefeitura desmontou a estrutura do terminal e deslocou a maioria dos pontos para a Avenida Regis Pacheco, deixando as pessoas desabrigadas e sem acessibilidade. Veja na reportagem de Gabriel Pires. O terminal rodoviário de Vitória da Conquista está fechado para dar início às obras orçadas em R$ 6.600.000, que transformarão o espaço em um terminal de transbordo. Enquanto isso, a maioria das linhas do transporte público foram transferidas para a Avenida Regis Pacheco. A mudança foi repentina e quem usa o espaço reclama de alguns aspectos. Um deles é a acessibilidade. Tiago é deficiente visual e relata as dificuldades encontradas no terminal improvisado. Deu desci num ponto, eu tenho que andar bem mais, um percurso um pouco maior, né, para mim pegar outro ônibus. E antes, no outro terminal, não tava, tinha um pouco de dificuldade, mas não era tanto. Tá muito desorganizado, que não tem como saber onde é que você pega um ônibus para nenhum ponto e você tem que sair procurando onde é que o outro ônibus para, o outro ônibus que você vai pegar, o próximo ônibus para outro destino, onde é que está parando. Além dos problemas de acessibilidade relatados por Tiago, os usuários do transporte coletivo que pegam ônibus aqui na Avenida Regis Pacheco reclamam da falta de estrutura para protegê-los contra sol e também contra a chuva. É ruim que fica na chuva, no sol, né? O ônibus demora muito. Sim, eu acho que deveria ter uma estrutura melhor, um planejamento melhor, né? Para ter umas condições melhores para a população, né? Eu não achei muito bom, por conta mesmo dessa questão, né, do sol, da chuva.
Eu acho que eles poderiam ter planejado um pouco melhor, né? Fez muito assim, em cima da hora. Que tá ruim, viu? Porque eles, para poder fazer aquilo lá, primeiramente tinha que preparar um espaço aqui, não preparou nada, então tá muito ruim, viu? Não tem um lugar para sentar, se chegar o tempo de chuva aqui, a gente vai ter que tomar chuva aqui esperando, então tá péssimo. O que os usuários esperam é que o novo terminal de transbordo, ainda sem data para ser entregue, seja um lugar acessível a todos. Tem mais organização, os ônibus parar nos pontos certos, né, que no geral não param, né? Você tá num ponto de um ônibus, aí encosta outro ônibus de outro bairro naquele ponto, aí você tem que ficar procurando o seu ônibus, o ônibus que vai pro seu destino. Ter que parar lá no meio do terminal, espero que tenha mais organização, né? Eu acho importante a questão, né, do terminal ser reformado. A sociedade espera muito tempo nas conquistências, mas eles poderiam ter planejado um pouco melhor, né? Que a gente fica muito desconfortável aqui. Eu acho que vai demorar, mas vai ficar bom. Quando terminar, vai ficar bom. Pela planta que eles estão fazendo lá, espero que fique melhor, né? Mas aqui está péssimo. Prefeitura, tenha mais respeito com a população. Inadmissível essa situação. Tomara que vocês consigam resolver logo isso e dê dignidade às pessoas que transitam e que usam o transporte coletivo de Vitória da Conquista. O Conselho Nacional de Educação elaborou o parecer que levou à suspensão de aulas presenciais em todos os estados devido à pandemia do novo coronavírus, mas autorizou atividades presenciais em todas as etapas de ensino. Saiba todos os detalhes na reportagem de Aline Ferraz. O Conselho Nacional de Educação autorizou a oferta de atividades não presenciais em todas as etapas de ensino, desde a educação infantil até o ensino superior. O parecer foi elaborado para orientar a educação do país em meio à pandemia do novo coronavírus, que levou à suspensão de aulas presenciais em todos os estados. Nós queremos estar junto, tirando as dúvidas, resolvendo os problemas, enfrentando da melhor forma possível aquilo que é decisão e papel nosso da secretaria, mas escutando você. Nós queremos oferecer uma possibilidade de formação opcional para você, professor, para você, gestor, para os estudantes, atividades escolares domiciliares. Nós vamos estar junto, conversando, escutando as preocupações de vocês. Você, professor, você, funcionário, você, gestor, você, estudante, terá todo o suporte de informação conosco, assim como também nós contamos com você para enfrentar esse momento difícil. Devido à pandemia do novo coronavírus, o MEC determinou que o ano letivo de 2020 tenha menos de 200 dias, mas manteve a obrigatoriedade de 800 horas no ano para todas as escolas. As atividades não presenciais podem ser ofertadas por meios digitais, como, por exemplo, videoaulas em plataformas virtuais de ensino e aprendizagem e também pelas redes sociais. Por meio de suas redes sociais, o governador Rui Costa falou sobre a situação do ano letivo nas escolas públicas da Bahia. Nós vamos ter que reprogramar em função desse período de dias perdidos. As férias de meio de ano, o intervalo, esse não vai haver mais. E nós vamos entrar pelo mês de dezembro, pelo mês de janeiro, com certeza, para cumprir o período letivo e completar o ano de 2020. Muita gente tem falado de aulas pela internet. Isso pode ser para manter os alunos em atividade, mas nós não temos condições de padronizar somente aulas pela internet, porque a maioria dos alunos do estado da Bahia são alunos que compõem de famílias simples, famílias de baixa renda, de menor poder aquisitivo, muitas delas não têm internet em casa. Uma parcela grande da população, principalmente nas médias e das pequenas cidades, os estudantes moram na zona rural. Nós não queremos deixar milhares de alunos para trás. Em meio a muitas incertezas sobre o futuro, diante dessa pandemia, os mais de 800 mil alunos da rede estadual de ensino seguem as determinações do isolamento social. Estamos praticando os exercícios dentro de casa, fazendo atividades que os professores estão passando. E eu tenho uma atividade mesmo de biologia, que a professora Renata Maravilhosa passou para a gente, está fazendo. E por conta disso, gente, mantém a higienização mais e mais. Lave bem as mãos, evite estar com muitas pessoas no mesmo ambiente, só sai de casa se tiver necessidade mesmo.
E com a suspensão dessas aulas, a Secretaria de Educação da Bahia lançou o projeto Universidade para Todos, Estude em Casa. A intenção é estimular e motivar a preparação dos estudantes para o Enem. Acompanhe na reportagem Dias. As aulas presenciais nas escolas estaduais da Bahia estão suspensas desde o dia 18 de março, devido à pandemia do novo coronavírus. Diante dessa nova realidade, a Secretaria de Educação da Bahia lançou o projeto Universidade para Todos, Estude em Casa. O objetivo é estimular e motivar a preparação dos estudantes beneficiários do UPT para o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, e também para os vestibulares. Então, essa plataforma, na verdade, ela integra diversos conteúdos que são normalmente abordados no vestibular, abordados também no Enem, e ela permite assim que a pessoa possa ter um conhecimento melhor do que são as provas e possa estar aproveitando melhor esse tempo em casa, o tempo de isolamento social. A partir do projeto Estude em Casa, além dos conteúdos existentes do UPT, os estudantes também vão ter acesso a um material mais vasto de estudo no site do Portal da Educação. Todo o conteúdo está disponível no portal UPT, no site da UESB. Um link muito importante que eu acredito é o link para o vestibular da UESB, ou seja, para o site UESB Vestibular. Neste site, nesse link do vestibular, o aluno encontra provas antigas que ele pode ir praticando, ele encontra livros que já foram utilizados nos vestibulares, ele encontra vídeos, filmes. Então, são muitos materiais que poderão auxiliá-lo nessa tarefa de se preparar. O projeto é desenvolvido em parceria com o UESB, as demais universidades estaduais da Bahia e a Universidade Federal do Recôncavo Baiano. Após a pandemia, as inscrições serão abertas para UPT presencial. Neste ano de 2020, serão ofertadas 1.750 vagas nos polos de Vitória da Conquista, o polo de Jiquié, o polo de Itapetinga, e nos municípios vizinhos que já fazem parte dessa parceria com o programa. Então, acreditamos que teremos mais uma vez um grande resultado, um resultado efetivo desse cursinho pré-vestibular, mais do que simplesmente a aprovação. Temos muitos alunos que são aprovados em universidades estaduais, federais, mesmo particulares, mas principalmente o trabalho do cursinho de fortalecer este aluno, de preparar cidadania, de ajudá-lo a estudar mais, de ajudá-lo a se encontrar, crescer enquanto pessoa. Eu acredito que esse é o principal resultado da Universidade para Todos, e a Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia cumpre assim o seu papel, o papel de extensionista, o papel de levar conhecimento à comunidade e principalmente o papel da inclusão social, a inclusão no ensino superior de muitos alunos que teriam dificuldades de estar acessando um cursinho particular, privado, mas que encontram aqui material de qualidade, um cursinho de qualidade, para realizar assim o seu sonho de uma vaga no curso superior. Agora a gente muda de assunto para falar sobre música. É que no domingo vai ter mais uma live com artistas da terra. Às 7h30 da noite do domingo, Evandro Correia faz uma live especial em homenagem ao Dia das Mães, cantando seus grandes sucessos. Então, gente, boa pedida para domingo, né? Imperdível essa live. Domingo, às 7h30 da noite. Agora é hora da previsão do tempo. Acompanhe como é que fica o tempo e temperatura para a Vitória da Conquista e outras cidades da região. Céu nublado em Vitória da Conquista. A chuva cai leve em alguns pontos da cidade e a temperatura fica baixa. A mínima registrada é de 15 graus e a máxima de 22 graus. Confira agora a previsão do tempo e a temperatura para outras cidades da região. A chuva cai em Itapetinga. Os termômetros registram a mínima de 18 graus e a máxima de 26 graus. E continua chovendo em Jequié. A menor temperatura é 19 graus e a máxima 26. Também chove na cidade de Brumado. Os termômetros oscilam entre 18 e 25 graus. E no próximo bloco você vai ver as estratégias dos comerciantes para garantir o presente do Dia das Mães. E ainda, a série Mães na Quarentena. O UESB Notícias volta já. A pandemia do coronavírus é um momento difícil.
Mas você não está só. O Governo do Estado lançou o Telecoronavírus 155. Se você tiver dúvidas ou apresentou alguns dos sintomas, é só discar 155. É de graça. De 7 até às 19 horas, voluntários especializados na área de saúde estão prontos para te atender e orientar com toda a segurança. Telecoronavírus 155. É a Bahia contra o coronavírus. Estamos de volta com o ESB Notícias e você acompanha agora o boletim da Covid-19 aqui de Vitória da Conquista. 747 casos notificados, 43 casos confirmados, eram 35, então houve um aumento. Casos descartados, 575, aguardam resultado, 86, aguardam coleta, 43, 26 curados e 4 óbitos. Como você viu nos números, os casos em Vitória da Conquista têm aumentado, sendo que podem ser bem maiores. Então, o melhor a fazer é ficar em casa, sair só quando for preciso e usar as máscaras. A gente segue agora falando de solidariedade nesta pandemia. Um drive-thru para arrecadar alimentos não perecíveis e produtos de limpeza e higiene para instituições sociais cadastradas no programa Mesa Brasil vai acontecer amanhã no SESC. Gabriel Pires traz as informações. E o programa Mesa Brasil vai realizar neste final de semana um drive-thru para doação de alimentos. O Mesa Brasil, ele atende aqui em Vitória da Conquista 25 instituições. Quem vai trazer mais informações para a gente sobre essa ação é a Viviane Mota, ela que é assistente social. Viviane, como vai funcionar essas doações? Então, Gabriel, o Mesa Brasil é um programa de segurança alimentar e nutricional. Nós atendemos, como você falou, 25 instituições aqui na cidade de Vitória da Conquista. Dentre elas, algumas estão funcionando, mesmo no período da pandemia do Covid-19. E para tentar atenuar um pouco os efeitos dessa pandemia, os efeitos que estão causando nas instituições, nós iremos realizar esse drive-thru. Como irá funcionar? Quem puder doar, virá até o SESC em seu carro mesmo. Nós vamos ter uma equipe totalmente preparada para estar recebendo esses alimentos. Eles vão estar equipados como manda a Organização Mundial da Saúde. Então, vamos estar preparados com todos os EPIs. Vamos pegar esses alimentos que serão destinados posteriormente para essas instituições atendidas no programa. São 25 instituições que serão atendidas com essa ação que vocês vão realizar amanhã. Cite algumas dessas instituições aí para o pessoal conhecer a ação do Mesa Brasil. Ok. O Mesa Brasil ela atende várias instituições da cidade, entre elas algumas creches, casas de passagens. Então a gente atende a Casa do Amor, a gente atende a Casa do Andarilho, creche Bela Vista, creche de Naelza Coqueiro, o Lar Santa Catarina de Sena, o Cotefave. Só que algumas delas, mesmo não estando funcionando neste período, estão atendendo famílias. Então, eles continuam atendendo. Outros não, continuam com o seu funcionamento normal. Então, neste momento, a participação de todos que estão nos acompanhando é de fundamental importância. Então, vou pedir para você deixar um convite para quem está nos assistindo para vir aqui participar desse drive-thru. Então, é muito importante a participação de todos, de toda a sociedade que abraça essa causa. Esse drive-thru solidário foi pensando nas pessoas que estão diretamente impactadas com a pandemia do Covid-19, então venham até aqui no SESC, vai ser rápido, nossa equipe está extremamente preparada, vamos pegar os seus alimentos, não precisamos ter contato nenhum com vocês, então assim, podem colocar os alimentos no fundo do carro, a gente só pega e vai recolher e vai fazer bem a muita gente que está precisando neste momento. Ok, Viviane, muito obrigado pela sua participação aqui na TV UESB. Então é isso, pessoal, Drive do Solidário, na sede do SESC, bairro Ibirapuera. Você pode chegar aqui, deixar seu alimento, o pessoal vai retirar e você vai estar ajudando uma instituição de caridade. Voltamos ao estúdio. Tá aí mais uma ação importante. A gente pede a você, mais uma vez, para fazer parte dessa corrente do bem e ir lá fazer a sua doação. Vamos falar agora sobre o comércio para o Dia das Mães. É que comerciantes buscam estratégias para você, que está em casa nessa quarentena, possa garantir o presente das mamães. Confira na reportagem de Cristiane Santana.
Na semana que antecede o Dia das Mães, em anos anteriores, o cenário do comércio conquistense era bem diferente do que está agora. Lojas muito movimentadas e cheias, agora estão de portas fechadas, às vésperas de uma das datas mais importantes para os varejistas. Tudo por conta da quarentena, para evitar a contaminação em massa da Covid-19. E o tradicional presente das mães, como adquirir? Com o comércio sem previsão de abrir as portas, aí é que entra a criatividade para alguns lojistas. Respeitando as orientações da quarentena, muitos têm buscado estratégias para atender a clientela às vésperas do Dia das Mães. E muitas dessas estratégias passam pelas solicitações nas redes sociais. Sem dúvidas, a internet tem sido uma boa aliada nesses dias, seja para clientes quanto para vendedores. Juliana trabalha com acessórios femininos em sua loja virtual já há algum tempo. E a quarentena levou muito mais clientes a procurar o atendimento online, principalmente na busca de um bom presente para as mães. A nossa loja já é uma loja virtual, mas nos últimos dias as nossas vendas têm aumentado. Por conta do momento que estamos vivendo, dessa epidemia, que as pessoas não estão podendo sair, não estão podendo se relacionar, o comércio está fechado. Nós temos tido uma procura muito grande, uma demanda muito grande. Trabalhar com vendas online já era algo esperado por Luísa, que é comerciante do setor calçadista, mas a pandemia acelerou o processo e as vendas para o Dia das Mães têm sido uma boa oportunidade de experiências. O que a gente mais está utilizando agora para vender são as ferramentas da online mesmo, tipo o Instagram e o WhatsApp. Então, a compra na nossa loja ficou muito fácil. Você olha o nosso produto através do nosso Instagram oficial, fala com a gente através do WhatsApp, a gente gera um link rápido, fácil e prático para você pagar da sua casa e você recebe a sua mercadoria. A loja de confecções de Hilton está de portas fechadas desde a determinação do decreto municipal para a quarentena no comércio. Mas para continuar vendendo, ele aposta no atendimento via aplicativos de mensagens. A gente está fazendo essa situação de WhatsApp emergencial. A gente vai atrás dos amigos, vai atrás dos familiares, vai atrás dos parentes, dos primos, para poder fazer essa venda. Apesar das vendas em sua loja para o Dia das Mães não ter os mesmos volumes de anos anteriores, ele enxerga algo positivo para o comércio com estas novas oportunidades. Eu acredito que isso é uma nova tendência no mercado, sabe? Eu acredito que a gente tem que buscar profissionalizar nesse período, nesse momento, nessa situação, porque acredito que vai ser mais um canal de venda para todos os lojistas se buscar esse caminho. Agora que você já sabe como garantir o presente da mamãe sem sair de casa, é não esquecer e comprar logo. E hoje é o último dia da nossa série Mães na Quarentena. Vamos ver o que a repórter Joana Rocha preparou para a gente. Desde o início da semana, o ESB Notícias vem apresentando os relatos de mães e suas rotinas com os filhos nesse período de isolamento social por causa da pandemia da Covid-19. Hoje faremos o contrário e vamos trazer o depoimento de uma filha que está muitos meses longe da mãe no último episódio da série especial Mães na Quarentena. Olá pessoal, tudo bom? Bom, eu sou Marcela Bonfim, tenho 33 anos, sou gerente comercial de um boticário, moro aqui em Vitória da Conquista já há mais de 15 anos e eu tô aqui hoje para falar de uma pessoa super especial, a minha mãe, que nessa época de pandemia a gente já tem 3 meses sem se ver. Sueli Macedo Bonfim, a minha guerreira. A gente está separada a 200 quilômetros de distância, eu tô aqui em Vitória da Conquista e minha mãe tá em Jaguaquara. Mas é para ela ficar lá mesmo, e eu aqui. É para se proteger, é para usar máscara, é para não ter contato social com os outros, porque a gente cuida de quem a gente ama. Tô morrendo de vontade de ir pra Jaguaquara, tô morrendo de vontade de abraçá-la, não só a ela, como minha avó, minha tia, meus primos. Mas nesse momento, pelo nosso amor, por querermos estar mais tempo juntos, por querermos termos mais abraços, é que a gente está nesse afastamento. O Dia das Mães tem um significado muito especial para Sueli e Marcela Bonfim. Dia das Mães está chegando, coração aperta ainda mais. Principalmente para a gente, que depois de 3 anos, de 3 anos para cá, o Dia das Mães passou a ter um novo significado. Já que o abraço que eu dou à minha mãe nesse dia, ele não é só meu. Ele é também de um anjo de luz,
que nos deixou, mas que está com a gente o tempo inteiro. Então eu e minha mãe sabem a importância desse abraço, mas a gente também sabe a importância de, nesse momento, não nos encontrarmos. Mesmo distante, Marcela não deixa de colocar em prática os ensinamentos da sua mãe. Você me ensinou muita coisa nessa vida, mas tem uma delas que eu levo sempre. E eu sei que eu não estou onde eu estou se não fosse por esse ensinamento seu, que é a honestidade. Eu não tenho como, nesse Dia das Mães, não dizer que meu coração está apertado por não poder te abraçar, mas que daqui, da minha casa e você da sua casa, eu quero te mandar tudo de melhor e te agradecer eternamente por você ser a minha mãe. Te amo, te amo, te amo. Obrigada, Marcela, por compartilhar sua história conosco. Infelizmente, você não está sozinha. Algum de nós, aqui na TV UESB, também não poderemos descer a Serra do Marçal e pegar, por exemplo, a BA-263 ou a BA-270 ou ainda a BR-116. Por amar muito cada uma de nossas mães, é que vamos deixar os abraços físicos para um outro momento. Agora, enviamos nossos abraços virtuais, desejando um feliz Dia das Mães 2020, cheio de afeto e gratidão, em nome de toda a equipe do UESB Notícias. Obrigado, Joana, por essa linda homenagem. Deixa eu aproveitar e mandar um beijo para minha mãe Jocélia e minha sogra Selma Dias. E nós finalizamos essa edição do UESB Notícias desejando um feliz Dia das Mães, sobretudo aquelas que não poderão ver seus filhos em razão de estarem trabalhando nesse momento de pandemia. Dias melhores virão e os abraços ainda serão mais fortes. Ótima semana, até mais, tchau! A partir de agora, acompanhe a programação da TVE. É sua, é da Bahia.